はい、みなさん、藤原、もしもし、リリリン、にゃー。はい、チームアルの猫ちゃんとワイルドガール、リンリングこと、藤原リンです。応援してくだ、にゃー。よろしくー。にゃにゃー。Olá pessoal, aqui é a Fujiwara Rin. Sou membro do time R e atualmente a Theater Manager do grupo. E, bom, estamos aqui mais um ano, Sebastião Senkyo, e humildemente peço o voto de vocês, caso toque aí no coraçãozinho de vocês. Bom, eu não almejo o primeiro lugar, mas eu prometo que se eu continuar no Kami 7, eu vou fazer cosplay. Tcharam! Darim! E vou postar muitas fotos na mídia social. Então, se você quer ver isso, vote em mim! Vou tocar no seu coração!